Muito prazer, meu nome é Kendi Silveira, eu sou diretor para L'Apostolia para a América Latina e hoje temos um jantar muito especial no Hotel Transamérica, no restaurante Verbena. Hoje temos uma degustação, uma harmonização de 5 vinhos da L'Apostolia. Vamos fazer uma viagem desde um vinho tipo Provence, rosé, super elegante, né? Elegante delicado, demais a cor. É, você viu esse rosé, a cor dele? Com certeza. Mais do que provençal. Representa a tradição da família. Uma tradição francesa mesmo. E até um Syrah potente da vinícola L'Apostolia. Então vamos fazer uma viagem em estilo, desde um Sauvignon Blanc com acidez alta, com notas cítricas, muito bom para aperitivo, para harmonizar com peixe, até um Chardonnay com cremosidade, com ano de carvalho e tal. Vai ser uma degustação bem interessante e vai ter dentro da degustação um vinho que eu gosto muito, que os nossos bebês do portfólio chamam-se L'Apostolia Le Rouge. Que ele é um vinho tinto, ensamblagem de 4 uvas, Carmenère, Cabernet, Merlot e Syrah, que está muito interessante. São quantos vinhos hoje? Hoje são 5 vinhos. 5 vinhos. Vinhos harmonizados, então, aqui por Rotas e Notas, esta noite. Saúde. Saúde. Saúde.